Galera, aqui quem fala é o Fox e, mano, hoje é o seguinte, mano, ó, hoje a gente vai jogar e se eu perder um estoque, o vídeo acaba. Eu tô gravando aqui às pressas, mano, então vamos logo e quando achar a partida, eu volto. Voltamos aqui contra o Brawler jogando de Mordex e, mano, ó, a gente vai tentar vencer aqui sem perder nenhum estoque. Eu acho bem difícil porque é um main Mordex cracudo e todo main Mordex cracudo é muito raielo, tá ligado? Nossa, eu tô lagado, já era. Ó. Lembrando, guys, eu tô muito feliz. Acabaram de anunciar a skin nova do Isaiah. E amanhã sai. Então, já esperei um vídeo de. Não, na real, vocês vão estar vendo esse vídeo amanhã. Então, se esse vídeo não sair dia 16, que é quando sair a skin, é por conta que eu já comprei a skin e eu vou gravar o vídeo. Que eu quero ser o primeiro a gravar sobre a skin, entendeu? E, mano. Também anunciaram o Legend de novo, um monte de coisa. Não, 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 não. Se inscreve no canal. Pronto.